tá. Obrigada. E aí, atleta, seu nome e seu tempo nessa maravilhosa corrida aqui em Bom Conselho, Pernambuco. Olá, bom dia. Pra quem não me conhece, meu nome é Giovana Guerreira, como eu costumo falar. Olha, meu tempo, como eu costumo dizer, eu não sei, eu não costumo marcar, né? Eu só vou no embalo. Mas fui segunda colocada no geral, me sinto muito feliz, gratidão, agradeço primeiramente a Deus. E estamos aí, né, como sempre, nas futuras corridas que vier. Parabéns! Agradecer também a minha equipe AVS, o professor Felipe também, e dentre outros também que